Eita, chegou Lívia pra passar aqui o dia em casa. Vai ser muito legal. Oi, Lívia. Oi, Sara. Vim passar o dia aqui, mas eu tenho que olhar meu irmão. Tudo bem, né? Tudo bem. Vamos brincar? Vamos. Oi, Sara. O que a gente vai fazer? Tive uma ideia. Vamos deixar ele aqui brincando com esses legos. Acho que ele vai ficar mais calmo. Eu acho que deu certo. Então vamos brincar. Olha a galinha. Vixe, Sara, eu tô achando que ela tá tão caladinha. Será que tá acontecendo alguma coisa? É melhor a gente ver, né, Lívia? É mesmo. Cadê o Léo? Sara, não era pra ter deixado ele aqui. E agora? Nós precisamos procurar ele. É. Vamos. Léo, você tá aqui? Não. Léo! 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 Será que ele tá na geladeira comendo? Não. Ai, meu Deus, cadê meu irmão, Sara? Vamos ver se ele tá lá no quintal. Vamos, vamos. Léo! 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 Léo? Não tá aqui. Léo! Léo! Cadê ele? Ai, meu Deus, minha mãe vai me pôr de castigo. Ai, Sara, o que eu vou fazer? Eu perdi meu irmão. Eu acho que eu tô escutando alguma coisa. Vem dali. Achei! Ai, meu Deus, eu achei. Ele tá chorando de novo. Eu agora. Será que eu tenho uma ideia? Nossa, Sara, boa ideia. Ele ama assistir esses desenhos de carro. Tá vendo? Vamos brincar. Bora. Ok, vai. Boa ideia, hein, Sara? Meu irmão tá bem quietinho assistindo, ainda bem. Tá vendo? Eu sou muito inteligente. Mas eu acho melhor a gente ficar vendo ele de vez em quando. Então vamos ver ele agora. Bora. Meu Deus, ele assumiu de novo, Sara. E agora? A gente tem que procurar ele, né? Então vamos lá. Léo! Não tá aqui, amiga. Sério, Sara? Sério. Ai, meu Deus, cadê meu irmão de novo? Nossa, eu tô escutando ele chorar mais. Eu não sei onde que ele tá. Vamos lá em cima. Vamos. Sara, acho que ele não tá aqui. Acho que ele tá lá embaixo. Também tá achando, amiga. Vamos ver lá. Eu acho que eu tô ouvindo ele. Ele deve estar lá na cozinha. É verdade. Léo? Eu acho que ele não tá aqui. Ele deve estar lá no fundo dele. É, eu tô escutando a voz dele dali. Léo!
tô aqui, só pra te ver. Calma, ele tá aqui perto, eu tô escutando. Eu acho que ele ficou muito tempo aí. Não dá pra deixar ele sozinho. Então vamos cuidar dele. Olha ela. Ele gosta muito de carrinho, né, Lívia? É mesmo. Olha ela. É, Sara, é melhor mesmo a gente ficar de olho nela. É, amiga. Como ele é bebezinho, tem que ter alguém responsável pra olhar ele. E como eu sou a irmã mais velha, eu tenho que cuidar do meu irmãozinho. Vamos pedir o like, pessoal? Bora! E aí, pessoal, vocês gostaram desse vídeo? Se gostaram, dê um like. E se inscreve no canal. Se inscreve. Tchau!